Jovens e jovens, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo de unboxing aqui no canal. E eu vou falar para vocês, tá? Está um calor do inferno. Está um calor do inferno. Sei que, enfim, não adianta reclamar, todo mundo só fala disso. E eu tô aqui com a janela fechada, cheio de luz em cima de mim e com um ventiladorzinho muquetrefe, suando bicas. E só por causa disso, eu já mereço o seu like, beleza? É isso, só isso que eu queria dizer, começar o vídeo falando que eu estou passando mal de calor, sofrendo e mereço o seu like por isso. Hoje nós vamos abrir uma Collector Booster Box de Fallout, essa coleçãozinha que saiu agora esse mês, né? Nossa querida Epic Game aí, ó, epicgame.com.br mandou essa box pra gente produzir conteúdo pra vocês. E todas as cartinhas dessa box estarão lá no site da Epic. Você pode usar o cupom PLANINAUTA para 5% de desconto nas cartas avulsas de Magic, beleza? Eu tô desenrolando o cupomzinho pra Star Wars e One Piece também. Então, quem sabe em breve o cupom PLANINAUTA funciona lá no site da Epic pra outros card games também. Mas por enquanto, vai comprar cartas avulsas de Magic. Não precisa ser de Fallout, pode ser qualquer coleção, pro seu Commander, pro seu Standard, Pioneer. Joga o PLANINAUTA lá porque você ganha um descontinho bom e ainda ajuda muito aqui o canal, beleza? Fallout. O que falar sobre Fallout? Estou com os 4 decks de Commander, tá? O que eu mais estou interessado em testar é o de energia. Inclusive, provavelmente vou gravar um vídeo sobre esse deck de energia essa semana pro canal. Então, se você quiser assistir, não é inscrito ou inscrita ainda, se inscreve aí. Se já é inscrito ou inscrita, ativa o sininho para não perder esse conteúdo, tá? E tem um outro que eu vou gravar também, que é o seguinte. Eu peguei o deck do César, né? César, Caesar, enfim. Aquele deck marduzão lá de Tolkien, bastante agressivo. E eu fiz uma coisa meio doida, gente. Eu misturei esse deck com o deck de vampiros de Ixalan e montei um Mardu Aristocratas, exatamente. Então, se você quiser ver esse vídeo aí pra eu mostrar pra vocês essa loucura que eu fiz nessa experiência, e olha que eu gostei bastante do deck, tá? Eu misturei os dois, botei algumas outras cartinhas ali também, né, que eu já tinha na minha pool, pro deck ficar um pouquinho mais consistente também, né, não ser só a mistura de dois decks pré-montados. Mas eu joguei uma vez, gostei bastante, vou jogar a segunda vez essa semana com ele no canal, devo gravar e postar a gameplay aqui pra vocês também, beleza? Então é isso, se quiserem ver esse vídeo aí já deixa o likezão, né, me ajuda muito aqui no canal, o YouTube entende que você gosta do meu conteúdo e assim que eu lançar outro vídeo ele recomenda pra você também. Vamos começar com esses boosters, são 12 boosters todos com a mesma arte, tá? Então isso aqui é o top produto de Magic the Gathering hoje. Provavelmente a gente vai ter as raras primeiro, né, naquele esquema que eu odeio, mas enfim. Não manjo, gente, nada de... cara, não manjo absolutamente nada da lore de Fallout, tá? Olha, acho que não, hein? Acho que não, hein? Acho que não... Oh, não! Esse aqui vem do jeito que eu gosto, com as raras e míticas no final. Não manjo nada da lore de Fallout. O que eu gostaria muito de abrir... Ah, não. Falei besteira. A rara tá na frente. Scavenger Grounds. Pagador sacrifica um deserto e exila todos os cemitérios. Bonito. Gosto muito dessa cartinha pra Commander, inclusive. Bem bonita e foil. Mas eu vou tentar... enfim, falar das cartas aqui de uma forma mais voltada pro Commander. Infelizmente não vou conseguir fazer essa análise em questão de lore. Desdemona, Freedom's Edge, custo 4, 3, 4. Vigilância, quando ela ataca a criatura alvo no seu cemitério que for um artefato e tiver valor de mana 3 ou menos, ganha escape até o final do turno. O custo de escape é igual ao custo de mana e exilar duas outras cartas do cemitério. Acho que deve ser do deck do Caesar essa menina. Depois nós temos um colar do basilisco, lindo, né? Colarzinho do cachorrinho aqui, ó, equipamento, bacaníssimo. E um Assaultron Dominator, custo 2, 2, 2. Quando ele entra em campo de batalha, eu ganho 2 energias. E quando o artefato, criatura que você controla, ataca, eu posso pagar 1 energia. Se eu fizer isso, coloco o marcador +1/+1, iniciativa ou trample, atropelar naquela criatura. Interessante, carta do deck de energia. Quero muito fazer conteúdo desse deck de energia. Tem muita gente falando que não gostou, que achou o deck de energia o mais fraco dos 4. E eu entendo.
Mas eu tô com esse desafio pessoal de pegar esse deck de energia e transformar ele num deck legal, num deck bom, um deck divertido de jogar e um deck que não passe vergonha para outros decks no mesão de Commander. E isso aqui é um Sparring Call, aquele que dá né, indestrutível para cada criatura que tem marcado +1. É do deck de mutação. Aqui eu acho que agora são as cartas. Ué, do nada eu ia falar. São as cartas comuns em comum, mas aí vem uma rara. É isso. Greens Reaper Sprint. Acho que esse aqui só vem no Collector Booster, se eu não me engano. Não vem nos Commanders, tá? Ele tem Morbid. Essa mágica custa 3 a menos se uma criatura morreu esse turno. Então ele custaria 2 só. Encanta a criatura. Quando ele entra em campo de batalha, desvira a criatura que você controla. Desvira cada criatura que você controla. Se for sua main phase, tem uma fase adicional de combate depois dessa. E a criatura encantada ganha +2/+2 e ímpeto. Cara, que isso é muito, muito bom. Me parece ser muito bom. Mais uma rara, beleza. Woodland Cemetery, terreninho raro aí. E mais uma outra rara. Eu não entendi por que que veio isso aqui no meio das raras. Tá ligado? Eu não entendo esses boosters de Magic, cara. Eu juro pra vocês. Junk Jet, custa 2. Quando entra em campo de batalha, cria um Junk Token. Paga 3, sacrifica o artefato. Dobra o poder da criatura equipada até o final do turno. E aí mais uma rara, uma land rara, Full Art Foil, Sun Petal Grove. Caraca! Meu! Mano, olha isso! Olha esse foil! Esse foil é diferente, hein? Junktown! Paga, adiciona uma mana incolor ou paga 4, vira, sacrifica ele e cria 3 Junk Tokens. Olha esse foil lindo, lindo, lindo. Acho que essa cartinha aqui é diferenciada, rapaziada. Pô, esse aqui é um foil normal, tá vendo, ó? E esse é um foil diferenciado da coleção. Lindo demais. Já tinha vindo algum outro? Deixa eu ver aqui se eu dei mole. Não. Veio tudo foil normal. Então, provavelmente, esse booster deve ter sido um booster aqui bem especial. Pela quantidade de cartas raras e esse foil especial. Gente, mais uma! Caraca, eu tô abismado, sério. Isso é normal para esses boosters? Vamos descobrir, estamos no primeiro booster ainda. Drowned Catacombs, linda demais. Mais um foil absurdo. Aí, beleza, vem um Factually Ground com esse foil lindo também, né? E um Nuclear Fallout. Caraca, só vieram duas cartas não raras até agora. Não, não imagino que vai vir uma agora não rara. Sei lá, veio um Fertile Ground, né? Paga X e 2. Cada criatura ganha o dobro de menos X. Cada jogador ganha X Head Counters. Legal. Bom isso aqui, hein? Screeching Scourge Beast. Custo 6, 5, 5. Voar e ameaçar. Mutante morcego. Quando ele ataca, cada jogador ganha 2 red counters. Toda vez que uma mais non-land cards são miladas, né? Você pode criar aquela quantidade de zumbis mutantes 2/2. E você só pode fazer isso uma vez por turno. Bacana também. Caraca, essa artezinha com foil deixa bem legal, né? Deixa um efeito bem legal. Vou puxar mais um pouquinho aqui para não sair tanto do frame aí. E por último, um head counter, beleza. Por último vai ser sempre o token, né? É isso. Olha, primeiro booster eu achei meio absurdo, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 cartas raras? Será que isso é normal? 12 cartas raras? Vamos descobrir isso agora, né? E eu pensando, não, vamos. Enfim, 12 boosterzinhos só. A gente fala só sobre as raras. Ó, já vou tirar o tokenzinho aqui, ó. A gente já abre. Nossa, a gente abre com uma planície surreal de linda. Eu amei os terrenos full art dessa coleção, tá? E aí a gente tem esses terrenos foil com esse foil espacial aqui. Aí temos Paladin Elizabeth Togarty. Eu não vou passar por todas as cartas porque eu acabei de perceber, né? Falar sobre todas. Quiser dar um pausezinho, eu vou tentar falar só sobre as que me impressionarem mais, né? Pitless Plunderer. Esse cara é legal, esse cara é legal, ele é incomum, tá? Toda vez que outra criatura que você controla morre, cria um tesouro. Ele vem no deck do Kaeza e é uma das cartas que eu deixei no meu deck de Kaeza aí, no deck de sacrifício aí. Eu fiz um Tokens Aristocratas, o negócio ficou, gente, ficou doido, tá? Ainda provavelmente vou dar uma mexidinha nele no futuro, mas por enquanto tô gostando bastante de jogar com ele.
Over Crumbered, cartinha aí de sideboard para Commander, né? Nunca vi isso, enfim. Achei meio esquisita essa carta. É, Temple of Plant, né? É o que entra em campo de batalha virada da Evidência 1. Olha, dois Agente Frank Horrigan no mesmo booster, sendo que um full art foil, ó, que coisa bonita. Aí nós temos Templo do Silêncio, outro templo, né? Que entra em campo de batalha virado. Hancock Ghoulish Mayor, custo 3, 2, 1. Para deck de zumbis, ó. Cada outro zumbi que você controla ganha mais X, onde X é o número de marcadores no Hancock. Boa. E é um foil especial também. Galerinha dos zumbis aí provavelmente vai querer pegar esse carinha, ó. Quem joga de Commander de zumbis, esse cara quer um must have pro seu deck, hein? Must have. É isso. A não ser que seu deck não bote marcador. Aí não adianta. Frayne Sanity, essa cartinha aqui que foi um dos spoilers lá de Amonkhet que o canal ganhou. Assim, não foi o primeiro, um dos primeiros spoilers que o canal ganhou. Da falecida Wizards Brasil, né? Rest in peace. É isso, felizmente. Prime Miriluk Queen. Bicho gigante. Ah! É o Hullbreach Horror! Hullbreaker Horror! Olha que legal, cara. Prime Miriluk Queen. Hullbreaker Horror. Cara, maneiríssimo. Pena que não é foil, né? Eu não fui muito fã desse design, não, tá? Não é um design mais me agrada, não. Também não acho horrível. Mas o foil me agrada mais do que o normal. Tipo isso aqui, ó. Fogcrawler. Elemental Incarnation, bonito. Caraca, Hullbreaker, achei mais. Que é um vigor, olha, é um vigor. Caraca, que irado, mano. Tem essas cartinhas então que vem aí com uma roupagem nova, só que representando cartas que já existem no Magic. Gente, eu lembrei de uma parada agora que assim, nunca aconteceu no canal, apesar de eu fazer muitos unboxings aqui, nunca aconteceu. E eu estou aguardando isso acontecer ansiosamente, que é abrir uma carta serializada. Eu nunca abri uma carta serializada. Olha o Junk Token, que legal. E eu sou doido para abrir uma carta serializada. Nessa coleção tem carta serializada. Será que a gente abre alguma? Masterwork of Ingenuity. Terreninho raro aqui. Outro Fertile Ground. Ó, Glimmer of Genius, cartinha lá da época de Kaladesh. Nossa, que saudade de Kaladesh, cara. Olha. Foi uma época boa. Fetid Pools, Land Cycling, né? Strong Back. Caraca, Strong Back mesmo. A quantidade de bagulho que essa mulher tá carregando. Pelo amor de Deus. Mystic Forge, cartinha ótima. Adoro essa carta. Inclusive tem ela no meu deck dos Eldrazi, né? Curie, Emergent Intelligent. Robozinho aí, bacaninha. Outro Masterwork of Ingenuity, só que dessa vez rara e full. É, rara não, foil e full art. Rara ela já é, né? Rose, Cutthroat Raider, com esse foil jambrolhástico. A Wizard podia fazer mais foil assim, cara. Assim, na moral, com todo respeito. O que vocês acham? A Wizard poderia deixar esse foil mais comum, mais padrão pro Magic the Gathering? O que vocês acham? Eu acho que poderia, gente. Na moral, deixando nos comentários que eu gostaria muito de saber. Temple of Enlightenment, olha aí o templo azul e branco. Cara, esse foil tá surreal. E tá saindo bastante, né? E The Master Transcendent. Engraçado que saiu uma carta The Master no, na coleção de Doctor Who, né? E agora mais uma outra coleção de Universes Beyond com também uma carta com o nome The Master. Maneiríssimo, deck de mutante, né? Onda máxima! Eu tinha esquecido completamente dessas cartas especiais. São tipo um special guests, né? Mais ou menos, entre aspas. Tem algumas cartinhas especiais que vem nessa arte que é do padrão ali do jogo, né? Da arte do jogo. E, mano, que coisa sensacional! Simplesmente uma Wasteland. A galera do Legacy aí. Eu tenho uma Wasteland que eu ganhei uma vez em um Secret. Que veio. No, eu ganhei, não. Veio numa vez em um Secret Lair que eu comprei há um bom tempo atrás. Tem uma Wasteland. E eu sempre fico com pena de colocar ela em Commander. Porque, assim, ainda não encontrei um Commander pra
para colocar ela que ela sirva, que tenha uma serventia boa e que também não seja nada canalha, né? Eu acho que eu vou botar a minha Wasteland no meu comando de Thalia e o monstro Gitrog. Sei lá, a galera vai ficar pistola, mas é um comando de ficar voltando o terreno do cemitério pra mesa. Então, você ficar quebrando, né? Nossa senhora, rapaziada, vai ficar muito pistola. Mas olha só, Wasteland. Não é minha arte favorita, não, sabe? Assim, é o tipo de coisa que eu fico feliz, que eu gostaria que houvessem muitas cópias aqui no mercado para que as pessoas pudessem comprar o Wasteland a R$ 50, né? Pra quem não sabe, o Wasteland já foi acho que mais de 300, talvez muito mais, é que eu realmente não lembro quanto que isso custava alguns anos atrás, na época que eu cobri o Legacy, né? O Wasteland é uma carta staple de Legacy, então, mano, eu ficaria muito feliz, né? Eu que sempre sonhei em montar um Death and Taxes também, Porto de Richada, Wasteland, Caracas, são cartas que eu sempre torço para serem reimpressas para ficarem mais baratas. E por último, caraca, tirei, ó, pô, moleque, na moral, tirei onda máxima. Pô, desculpa aí, todo mundo que sabe. Melhor do que isso, só se eu abrir uma carta serializada, tá? Só se eu abrir uma carta serializada, tá? Porque aqui, rapaziada, onda máxima tirada por mim. Me desculpa aí a quem abriu. Gente, olha só, vou ser muito honesto com vocês, tá? Foram apenas, cara, uma, duas, três, quatro, cinco cartas não raras até agora. Mano, eu não sei o quanto você gosta de Fallout, tá? Mas me parece que é uma coleção muito boa para se comprar Collector Booster, tá? É caro pra cacete, assim. Mas assim, se tem uma coisa que eu tô começando a me acostumar com a ideia de que tem muita gente com dinheiro jogando card game, jogando Magic, jogando Star Wars, jogando Pokémon, Yu-Gi-Oh!, tô começando a perceber isso agora. A gente que é, né, a ralé, somos os trabalhadores, braçais desse país, temos que vender um deck para comprar outro, para montar outro e tal. Eu tô achando que a gente é minoria nesse mundo aí, rapaziada. Depois eu vou fazer um vídeo sobre isso. Tô pensando em fazer um vídeo sobre isso aí que eu acho que a galera não vai ficar muito feliz, não. Mas enfim, é isso. Vamos lá, vamos continuar aqui, ó. Mais uma cartinha rara. Ó, isso aqui é incomum, né? Mas é um talismã da hierarquia bem bonito. Esse foil tá bem bonito, pô, combinando com essa cor, né? Aí, ó, Animal Friend. Elder Owen Lions, artefato que você controla tem Ward 1. Isso aqui eu acho que é do deck de energia, não? Não sei, não tenho certeza. Harold and Bob First Numens. Almost Perfect. Almost Perfect. Galera tá falando que vai jogar com essa cartinha aí no deck da Elivery. Deck da Elivery que surpreendeu, chegou na final do pré-campeonato. Vamos gravar essa semana um videozinho sobre isso. Opa, opa. Frey Insanity, outro Frey Insanity. Overcrumbed, outro Overcumbered. Aqui a gente vai abrir muita coisa repetida, provavelmente. Treasury Vault, muito bom esse Treasury Vault, hein? Porque, aqui, ó, querendo ou não, são as cartas da coleção, né? Então, se você é muito fã de Fallout, se você é muito fã de Fallout e tem dinheiro, eu, assim, vou botar melhor, né? Porque fica parecendo que eu tô tentando induzir as pessoas. Se eu fosse muito fã de Fallout e tivesse dinheiro, eu compraria isso aqui fácil. Isso aqui, por exemplo, para mim é uma Collector Booster. É foda. Collector Booster muito melhor, por exemplo, do que a Collector Booster do Senhor dos Anéis, por exemplo. Pre-War Formal Wear. Roupa formal pré-guerra. Porque tinha toda a coleção, né, de Senhor dos Anéis. Então, não tinha só as cartas do Commander, né, Inventory Management. Então, assim, aqui, cara, tem um foil especial, é focado nas cartas do Commander. Então, assim, caraca, velho, que coisa bonita. Eu acho engraçado que o Collector Booster sempre é um booster muito difícil de abrir, né? Parece que eles realmente sabem do valor agregado que tem essas cartas e aí eles realmente tentam dificultar ao máximo qualquer tipo de violação desses boosters, né? Que infelizmente não é uma coisa. Não é uma coisa que a gente não acreditaria que aconteceria. Olha, esse é uma das cartas que pode vir serializada, eu acho. Eu acho, não tenho certeza. Mas os Bubbleheadzinhos. Inclusive, o primeiro Bubblehead que a gente abre, né? Ó, duas cartas não. Duas cartas incomuns do mesmo booster. Caramba, que esquisito. Overflowing Bases.
T45 Power Armor, do deck de energia também. Nossa, tô doido pra testar esse deck de energia. Pre-stream, Very Decent Bot. Muito terreno, hein, cara. Eu acho que pra você que joga Commander e gosta de jogar Pimp, né? Eu particularmente amo Pimp, amo Foil, Fuarte, etc e tal. Fuarte, Foil esquisitado, igual esse aqui, ó, diferenciado. É, mano, isso aqui é um prato cheio, né, mano? Um prato cheiaço. Nesting Grounds, muitos terrenos, né? Terrenos que, pô, casam aí em qualquer. Keeper of the Accord, essa carta é maravilhosa, né? Dá um destaque aqui, porque essa aqui é um reprint, tá? Custo 4, 3, 4. No começo de cada end step de cada oponente, se ele controla mais criaturas que você cria um soldado 1/1. Se ele controla mais terrenos que você pode procurar por uma planície básica e colocar em campo de batalha virada. Esse cara é absurdo, absurdo. Security Squadron e um Grave Titan, ó. West Tech Tyrant. Que é um reprint. Um reprint não, é. É um reprint de Grave Titan, só que numa forma aí diferenciada. Cara, ficou muito bonito o foil com essa. Eu realmente. Eu achei esse frame horroroso. Assim. Horroroso é exagero. Eu não gostei do frame sem ser foil. Eu definitivamente não gostei. Eu não achei horroroso, mas eu não gostei. Agora, ele foil eu achei fantástico. Porque olha o efeito que dá, velho. Tá vendo? Esse efeito que tipo, parece realmente uma TV antiga, né? E esse aqui abriu fácil, hein? Violado! Violado esse booster. Abriu fácil. Abriu fácil, hein? Pô, a gente podia ter uns tokenzinho também com foil diferenciado, né? Cara, eu amei os terrenos dessa coleção, mano. Miriluk Queen, Sierra Nuke's Biggest Fan, Arcane Signetzinho. Esse foil aqui, hein? Ficou apagadinho, hein? Quase que eu não percebi que era um foil diferenciado. Ficou apagadinho nessa arte, hein? Felizmente. Essa carta aqui, eu acho ela braba. Custo 500, é uma criatura artefato com improvisar. Você pode virar artefatos para pagar um de mana para ela. Você faz com que ela entre em campo de batalha com uma cópia de qualquer criatura no campo de batalha, exceto que ela é um Sint Artifact em adição dos outros tipos, tá? Ela podia também não ser lendária, né? O fato dela ser lendária, né? Aí acaba fazendo com que você não possa copiar a carta lendária, mas é uma carta bem boa, eu gostei bastante. Essas cartas de copiar normalmente são boas. Cathedral Acolyte, Desolate Mire, oh shit, Fervent Charge, Desdemona de novo, acho que é a terceira Desdemona. Wake the Past, isso aqui é bom, hein? Electro Siphon, bonitíssimo. Anula mágica, você ganha uma energia para cada. Cara, normalmente eu não gosto dos counters. Normalmente eu não gosto dos counters que vem Commander assim, sabe? Que ah, paga 5, cria X tesouros, anula mágica. Mas isso aqui eu achei bem interessante, até porque ele tá numa curva de counter bem honesta. Ele custa uma, por exemplo, uma vermelha a mais do que um counter spell. Só que é uma vermelha que você vai acabar usando para ganhar essas energias, né? Então, uma carta que eu particularmente não tiraria desse deck. Nossa, Simulacro Solene, maravilhoso. Maravilhoso esse Simulacro Solene, gente. Nossa, nossa, sim, apenas nossa. Eu acho que tem mais uma cartinha especial ali, hein? Outra Mystic Forge. Mais duas! Nuka Cola Vending Machine. Pagar um vira, cria um food token. Que toda vez que sacrifica o food, cria um tesouro virado. Interessantíssimo. E Farewell! Oh my god! Eles não baniram. Gente, eu não tô entendendo. Sério, na moral mesmo, na moral. Eu não tô entendendo. É porque assim, eu descobri através de um meme. Através de memes que estavam fazendo, diz que a galera do Commander queria ban e Farewell. É sério isso mesmo? É pira do competitivo? Imagino que não, né? É pira do casual, galera quer ban e Farewell. É isso mesmo, rapaziada? A galera quer ban e Farewell. Beleza, é isso. Se você quer ban e Farewell, compre essa carta e compre todos os Farewells, não só essa, e deixe guardado na sua casa enquanto a Wizard não bane. Aí assim ninguém poderá. Jogar de farewell, só você. Que ideia idiota, não façam isso. Não deem buyout em cartas.
Isso é a coisa mais imbecil que pode, um ser humano pode fazer. Ai, Thiago, mas eu trabalho, eu sou dealer, eu vendo cartas. Parabéns. Ai, parabéns, irmão. Isso e você vender, trabalhar com um galão d'água e vender o galão de água por 10 vezes o preço mais caro porque tem gente passando sede. A diferença é pouca. A diferença é que uma coisa. A única diferença é que uma coisa é necessidade básica e a outra não, mas de resto. É isso. Ah, rapaz, eu tô chutado, rapaziada. Eu tô bem assim, cara. Com essa rapaziada do mundinho dos card games que estão se achando muito dealers, estão se aproveitando muito. Titleist Tracker, adoro essa carta, bonita, hein? Estão se aproveitando muito aí de umas coisinhas ultimamente que tá rolando. Outro simulacro solene, mas aquele lá era muito lindo, né? Com esse foil aqui. Cara, esse foil é absurdo, tá? Esse foil aqui é absurdo. Esse foil é absurdo, cara. Na moral, olha isso. Mano, queria montar um commander todo só com esse foil. Só de cartas com esse foil. É isso. Doutor Mattanly, a doutora que ganha energia. Eu inclusive, acho que, mano, essa Madison Lee aqui, eu não sei. Eu tô doido pra testar o deck de energia com outro comandante como o secundário, né? Como principal. E uma Hornet Queen. Specimen 73. Tá aí, ó. Tá aí. Vamos pra mais um boosterzinho. Como diria um amigo meu, Joãozinho, do Podcastar. Um grande beijo pro João do Podcastar. Felizmente os caras entraram em hiato, né? Porra, amava toda sexta-feira assistia os vídeos do Podcastar na hora que tava fazendo meu café da manhã antes de trabalhar. E Casualties of War, essa carta é maravilhosa, eu amo essa carta. Essa carta, pra mim, é uma das melhores cartas do Commander que, tipo assim, praticamente todos os decks verdes e pretos deveriam usar, que tem verde e preto, né? Mas ele costuma falar, né, que tem os famosos Lobos de Wall Street do mercado das cartinhas de papelão. Abundant Growth, bom. Ó, esse sinetinho arcano, bonito. Mas novamente, esse foil não pegou muito, né? Só os lobos de Wall Street do mercado das cartinhas de papelão, moleque. É isso. Templo da Marícia. Diamond City. Oh, cara, isso é uma coisa comum, né? Esse é o terceiro ou quarto booster que a gente abre duas cartas. A primeira. A gente abre ela de novo, Fuarte Foil no meio do booster. Tá bom, essa aqui eu adorei ter aberto duas, né? Se fosse meu esse booster, eu teria ficado muito feliz. Sean, Father of Synths. Synths. Father of Synths. Caraca! Eu não sei porque, por um segundo eu achei que fosse uma Caverna das Almas. Tem muito parecida com uma versão de Caverna das Almas mais antigas. Mais antiga, mas é um Spire of Industry muito lindo, inclusive. Outro Masterwork, terceiro. Ravage of. Gente, rasguem essa carta. Não joguem com essa. Eu falei que ia jogar de Wasteland. Mas eu acho que se você joga de Ravages of War em mesões casuais, você não merece ter amigos. Eu realmente espero que você fique sem amigos. Só isso. É isso. E o Atomize. Destroy Target Non-Land Permanent and Plurifoil. Proud of that. Vocês viram que eu nem fiz alarde, né? Eu nem fiz alarde no Ravages of War, porque pra mim essa carta poderia ser simplesmente esquecida. A sorte que, cara, meus apoiadores, meus amigos, galera que joga Magic aí, mesões comigo, galera não tem essa pira não. Marcos Melli. Errei. Eu tentei, né? Errei tudo. Super Mutant Scavenger, Irrigated Farmland, Talismã da Curiosidade, Shrove of Verdure, Manor of the Ancient, uma aura, equipamento aura, não, encantamento aura, criatura que você controla, quando ele entra em campo de batalha, devolve qualquer número de aura.
Oh my god, nem sabia que tinha isso aqui na coleção. Eu adoro. Cara, essa carta é muito boa, né? Essa carta é muito boa. Se eu não me engano, o lançamento dela foi lá no Comando da Galéia, se eu não me engano. E essa carta, pra quem joga de Eliveria, acho que vem no deck da Eliveria também, mas deck de auras e equipamentos. Auras e equipamentos. Moira Brown. Canyon's Loth. Green Reaper Sprint. Lethal Skinny. Lethal Skinny. Swords to Plowshare. Espadinha Arados, linda demais, cara. Linda demais. Um Century of the Marked. And outra Nuka-Cola, só que dessa vez uma Nuka-Cola Foil Pirilampo. Foil Piriplimplim. Faltam três boosters. Olha, eu não tô ligado, vou ser muito sério com vocês, não tô ligado na precificação dessa coleção, tá? Não tô ligado na precificação dessa coleção. Mas essa booster box aqui me parece ter vindo muito boa, tá? Muito boa. Cara, acho que essa aqui é a nossa primeira ilha. Se que eu esteja meio doidão. Pure Steel Paladin, muito bom. Outro Inventory Management. Crush Contraband. Rampage in Yaogwai, Mr. House, President and CEO, Isolated Chapel. Aí ó, outro Rampage in Yaogwai, Stolen Strategy, Miriluk Queen, Full Art, Foil Pirilampo. Secure the Wastes, cara, que carta linda, olha, olha, essa aqui tá no meu deck, do Caesar Salad. Porque, pô, isso aqui é uma máquina de late game, de mid late game, né? Mysterious Stranger and Assaultron Invader, que é uma Walking Balista, ó. Se essa cartinha não tivesse sido banida aí no Pioneer, eu acho que no Modern também, não tenho certeza. Não, acho que no Modern não, não sei. Tem muito tempo que eu não acompanho o Modern. Sinto muito, mas. Estaria muito, muito, muito cara ela, hein? Inclusive, a última Walking Balista que eu tive e passei num GP, que foi o último do Brasil em 2019, eu passei ela bem cara. Aí depois eu me arrependi, porque eu queria, acho que, montar um Commander com ela, sei lá. E aí, quando ela foi banida, eu me desarrependi, tá ligado? Olha essa montanha, gente. Que coisa linda, véi, véi! Kellogg's! É o cereal. Command Tower, acho que é a nossa primeira Command Tower, hein? Wild Growth. Steel Overseer, muito bom. Drowned Catacomb. Brotherhood Scribe. Outro Steel Overseer, meu Deus, dá pra montar já um Modern Affinity já. The Mother Lode Excavator. Essa aqui também, né? Custo 5, 5, 5. Quando ela entra em campo de batalha, escolhe oponente. Você ganha uma quantidade de energia igual ao número de não basic lands, né? Terrenos não básicos que aquele oponente controla. E aí, você, quando ela ataca, você pode pagar 4 energias. Se você fizer destroy, a não basic land alvo que o jogador defensor controla e criaturas que aquele jogador controla sem voar não podem bloquear nesse turno. Caraca, bagulho aqui é forte, tá? Tato Farmer. Tadinho. Zumbi. Farmeiro. Fazendeiro, cara. Pelo amor de Deus. Farmeiro. É isso. Woodland Cemetery. Pharaoh's Lake. And an Arcane Signet. Maravilhoso. Lindo. Beautiful. Mentira. Horrível. Eu não gostei dessas artes, gente. And Idolized. Custo 2. Beleza. Último boostezinho. Será que a gente abre uma serialized card here nesse último boosterzinho? Tomara. Temos um Soldier, tokenzinho de Soldier e caraca! Caraca, que legal! Energy Preserve é o marcador de energia. Nossa, eu vou até separar esse aqui que eu quero ficar com ele, porque eu vou montar esse deck de energia aí, tá ligado? Pô, quero ficar com esse foil bonitão. Scattered Groves. Tainted Peak, Almost Perfect, Mystic Monastery, Atomize, Diamond City, as cartinhas repetidas que a gente já abriu, né? Lethal Skimming, Boomer Scrapper,
Pure Steel Paladin, acho que é nosso terceiro ou quarto. Kate, Cage Brawler. Essa Chaos Warp aqui é surreal de linda. Surreal de linda, cara. Meu Deus. Que Chaos Warp linda. Woodland Cemetery. E mais uma Hornet Queen. E por último, Vandal Blast Foil Fuart. Cara, eu amo essa carta, mano. Vandal Blast é uma cartinha que eu acho fantástica. Acho que as pessoas que jogam de vermelho no Commander deveriam usar mais essa carta. Acho que usam pouco, tá? E, cara, é isso. Por mais que seja uma versão que eu não goste muito, pô, é um Vandal Blast, tá ligado? Eu... Cara, olha isso aqui. Isso aqui, gente, é a pilha de cartas comuns e incomuns. É isso. Isso aqui é a pilha de cartas raras e míticas. Mano, assim, isso aqui é um produto que eu acho que pra quem tem dinheiro, pra quem é muito fã de Fallout, vale muito a pena. Pra quem não é muito fã de Fallout ou não é fã at all e curte muito Commander, gosta muito de Commander e tem dinheiro... Eu também acho que vale a pena, mas é óbvio, se você é uma pessoa ferrada igual a mim, curte muito Fallout ou não, curte muito Commander, mas você é uma pessoa que infelizmente não pode comprar uma belíssima booster box de collector boosters como essa belíssima booster box, o que vocês podem fazer é entrar lá no site da Epic, epicgame.com.br, botar as cartinhas que vocês querem, as singles que vocês querem no carrinho de vocês pra melhorar o comando de vocês ou simplesmente deixá-lo mais bonito. Eu adoro pintar os meus decks que eu mais gosto, né? E você utilizando o cupom PLANINAUTA, você tem 5% aí de desconto nas suas compras de single de Magic, beleza? Queria agradecer mais uma vez aí a Epic Games, sempre uma parceiraça dando esse suporte, esse apoio para a produção de conteúdo para vocês. Espero que vocês tenham curtido. Se vocês curtiram, deixa aquele likezinho, deixa um comentário para engajar, sempre muito importante, e se inscreva no canal, porque agora é rumo aos 25 mil inscritos, hein? Vamos tentar bater essa meta até metade do ano, beleza? Conto com vocês. Se já é inscrito ou inscrita, compartilha esse vídeo ou outros vídeos aqui do canal com algum amigo, amiga ou grupo de WhatsApp aí. Pede pra galera se inscrever, vem comigo e bora se tornar aí, ó, um dos maiores canais de Magic aí do Brasil, beleza? Tamo junto, falou, beijo no coração e até o próximo vídeo. Valeu!